fechadura do castelo de marimbondos, do sétimo sonho do menino sonâmbulo, nos zigue-zagues das andas das asas das libélulas, na chúvida bercilínea polissemia das nuvens, na luz da lamparina dos lábios dos relâmpagos, nos becos dos bicos, nas cores da boca do arco-íris, no cúrvido assobio dos ventos, dos rastros, dos rabos de uma estrela cadente, na oca do olho, do coração do homem, na casca do ovo e do coco de um santo do pau-oco, nos cândidos caminhos do umbigo da lua, nas saliências das pernas de minha amada, em todos esses lugares eu moro, desmoro, corro, namoro, choro, morro e desmorono. Os melhores abrigos, apartamento que divido com um João de Barro. Trabalho de mim, Araújo.